Olha só, nós aqui de novo no centro de treinamento da Swift. E hoje, qual corte de carne nós vamos fazer pro pessoal de casa? Hoje a gente vai trabalhar com a capa do colchão mole, tá? Copa do colchão mole é muito legal. É uma, como o próprio nome já diz, vem do colchão mole, sim, né? Que é uma peça ali da traseira do animal. É muito macia. Então é uma receita de preparo rápido, quanto tempo mais muito ou menos? Muito rápido. Olha, a gente não vai demorar aqui, digo aqui, uns 15 minutos aqui. Ótimo. Então vamos lá, pegar a tesourinha aqui, pegar a nossa capa do, tá aqui a tesoura, do colchão mole. Ela aqui já descongelou. Ó, como ela vem bonitinha, tá, uau, vendo? Ó, que legal. Ela vem esses steaks aqui um pouquinho mais... Nossa, vem até que mais grossinho, grosso. Você viu, né? Que legal? Sim. Isso é versatilidade, dá pra você preparar de várias formas, entendeu? Como a gente vai fazer, vamos fazer tirinhas, né? Vamos pegar aqui essa parte, vamos cortar tiras de carne. Tá vendo? Percebe, ó? São fibras mais curtas, ela é mais macia. O colchão mole em si é uma carne macia, né? Sim. E tem um sabor bem legal muito também, gostoso, né? Então aqui não é diferente. Pra esse prato, eu tô vendo que a gente tem aqui... É, mussarela defumada. Mussarela bolinha defumada. A carne. Temos um creme de queijo. Nossa carninha picada aqui em tiras. Um pouquinho aqui de... Tempero bovino. Tempero bovino. Lembrando que uma vez colocado o tempero bovino, a gente não precisa colocar sal, okay, que ele já vem temperado aqui na medida certa. Lógico que não pode faltar o nosso... Mix de pimenta. Mix de pimenta, que eu sempre ponho um pouquinho a mais. Dando sequência aqui, enquanto a nossa carne ali dá aquela descansadinha ali com o tempero, vamos pegar aqui a nossa mussarela bolinha, que vai dar o tonzinho final no nosso preparo. Quando a gente for botar o pãozinho ali no forno, a mussarela bolinha... E, chefe, é um ingrediente vai dar um chave, sabor viu, especial. Nas nossas receitas. Você viu que eu uso muito, você, né? Você usa muito a mussarela. Eu uso muito a mussarela bolinha, porque ela tem aquele sabor da mussarela, né? Uhum. E um defumado todo especial. E num passe de mágica, teremos mussarela ralada. Terceira parte. Frigideira no fogão. Vamos deixar esquentar um pouquinho. Enquanto a nossa frigideira esquenta, a gente abre aqui a nossa cebola da Swift. Que ninguém precisa picar cebola, né? Nossa, picar cebola ninguém merece, vai. Um pouquinho de azeite. Azeite na frigideira. Gente, cebola é muito gostoso, né? Percebe que eu não esquentei tanto, eu deixei aqui a frigideira no meio termo. Uhum. Por quê? Porque eu quero que a cebola não frite, eu quero que ela dê uma caramelizada, né? Ótimo. Então, na verdade, eu quero mais murchar do que fritar. Do que fritá-la. É, nesse momento aqui, eu posso colocar um pouquinho de sal, porque o sal vai ajudar a cebola a desidratar. Uhum. E se você perdeu algum episódio do Carne na Sua Mesa, não se preocupe. Vá lá no site do Giro do Boi e também nas redes sociais da Swift, que todos estão por lá, viu? É uma receita melhor que a outra. Você vai se apaixonar. Depois que a gente dourar essa cebola, a gente faz o quê, chefe? Depois que a gente dourar essa cebola aqui, a gente reserva ela num potinho. E aí eu vou colocar a carne aqui. Mas por que você não botou a carne primeiro? Eu falei, porque eu quero fazer um trabalho inverso. Como a gente vai trabalhar um creme... Eu quero que a cebola, que a carne pegue também o gostinho de fundo da cebola. E depois o molho vai entrar e vai ter o gosto de cebola na carne, etc. Vai estar tudo junto. Olha, entendeu? Cada dica que você aprende aqui, você vai ficar craque na sua cozinha. Na verdade, vão ser três etapas. Pronto. Vamos reservá-la. Agora eu vou pegar aqui um pouquinho de manteiga. Essa frigideira aqui, a gente botou a manteiga. Vou pegar um fio de azeite para subir a temperatura, né? Sim. É sempre importante que a gente, quando a gente for usar a manteiga, a gente coloque um fio de azeite. Ah. Que o azeite vai aumentar a temperatura.
Não, percebe que a manteiga começou a ficar um pouquinho mais escura, mas não queimou, tá vendo? É isso que eu quero. E ela fica com esse cheiro mais acastanhado, nossa, entendeu? Nossa, que delícia. É nesse momento agora que eu vou entrar com as nossas tiras de carne. Qual é o ponto da carne, chefe? Aqui, nessa receita, a gente só vai selar. Porque como ainda tem o processo de forno, né? Uhum. Ainda vai ter altas temperaturas, essa carne vai continuar cozinhando. Tá. Então aqui a ideia é só uma seladinha de leve mesmo. Isso. Agora a gente vai pegar nossa carne aqui. Vai reservar nossa carne. Nossa, esse cheirinho tá... É. Fantástico, né? Tá. Ó, e fica umas tirinhas bem bonitinhas, né? Uhum. Pronto. Perfeito, tá aqui. O que eu tenho agora aqui? Agora eu tenho aquele suco da cebola, o suco da carne, uhum, a manteiga, tudo aqui juntinho, certo? Certo. Eu já tenho um creme de queijo aqui que ficou no jeito aqui. Eu vou pegar o nosso... Você comprou ali na Swift, pronto. Prontinho. E é tudo na mesma panela? Tudo na mesma panela. Uau! Creminho de queijo. Então, enquanto o nosso creme de queijo aqui com aquele caldo da carne aqui vai dando aquela reduzida, tá vendo? Passa um pãozinho. Aqui. E esse pãozinho também tá pronto. Tá pronto. Ó. Ai, que chique. Pão rústico da Swift. A gente tira a chapuletinha dele aqui, ó. A tampinha dele. Vou botar ela aqui. E com os dedos você empurra o miolinho pra dentro, tá vendo? Uau! É uma boa opção pro inverno, viu, Jana? É. Tá chegando agora, vai esse ano. Pega mais um, fazer dois, né? Que é eu e você. Vamos. Precisamos comer nós dois. Agora é o momento que a nossa cebola volta. Ela volta pra cá. Ele não tá grosso o caldo, o molho, na verdade, né? É. Também não tá ralo. Exato. Nossa, cebola Nossa, volta. Nossa, que delícia, chefe. Pronto. Aqui a gente já apaga o fogo, que a gente já chegou na textura. Agora a gente vai pegar a carne, vai colocar, ajeitar a carne dentro do pãozinho. Viu só? Nossa. Tá vendo? E eu vou dando aquela ajeitadinha aqui, ó, pro creme de queijo e penetrando bem na entre os pedaços de carne. Gente, que receita top. Ó, mussarela bolinha ralada, essa sim, viu? Sem miséria. Que é ela que vai dar um, vai fazer aquela crostinha de queijo em cima do nosso pãozinho. Que bonito prato, hein? Quanto tempo de forno agora? Na sua casa pode variar de 5 a 10 minutos, vai depender da potência do seu forno. Bom, nosso forno já apitou. Então rapidinho. Agora é hora de ver o resultado final da brincadeira aqui, vamos ver. Este é o seu. Este é o meu. Vamos lindo, lá? Perfeito, hein? Agora, só experimentar. Só experimentar. Você viu a casquinha? Como eu é que não ficou sei nem cortar aqui, isso aqui. Tá tão lindo. Ah, o ideal é vir tudo junto, assim. Pegar aqui o pãozinho, a gente corta o pãozinho aqui, ó. Ah, eu vou cortar no meio pra mostrar pro pessoal de casa. Olha só, gente. Fica bonito, né? Ó! Tô dando água na boca em vocês, né? Certeza. Ah, mas todo mundo pode fazer em casa. Você viu como é fácil? É muito fácil, vai. Mauro, essa vai pra você. Um apreciador de carne. Vou comer por você. Delicioso, né? Caprichou, hein? Eu só tenho que dizer uma coisa. Parabéns.
parabéns pra Swift, né? Sensacional. Mas é que a gente tá disponibilizando essas receitas. Eu só transformei o que é bom. Cozinhar com Swift é fácil. Eu falo que ser chefe de cozinha na Swift é a coisa mais fácil do mundo. E a gente fica muito feliz de trazer esses cortes que são exclusivos, carne bovina, que faz muito bem pra saúde, pra você que assiste o Giro do Boi, viu? Parabéns, chefe. Obrigado, querida. Que bom que vocês gostaram. Tamo aí. E nos vemos num próximo episódio de Carne na Sua Mesa. Tchau. Tchau, tchau.